Vai lá, Enzo. Deixa eu virar ela pra cabeça pra ficar mais fácil pra vocês. Ela não me... A pata dela também se pegou. Nossa, que lindo. Devagar, devagar. Devagar. Não, é igual um cabelo. Isso aqui vive. Bem galinho, né? Parece uma costurinha de galho mesmo. Para. Põe a mão, Isa. Já toquei. Tem um negócio pra ti.